Salve, salve, galerinha. Acabou agora há pouco aí. Palmeiras 3, Chapecoense 1. E, cara, demos a resposta aí depois de uma estreia não muito boa aí, perdendo pro Flamengo, né? O Palmeiras fez o que se esperava dele, né? Venceu a Chape. E eu acho que dentro desse campeonato brasileiro, a gente precisa somar aí o máximo de pontos nessa sequência, que agora não é tão difícil. Eu tô com os jogos abertos aqui. A gente sabe que tem o CRB no meio dessa semana, tá? Então eu tô pulando, beleza? Eu tenho o jogo contra o CRB e tô falando do Campeonato Brasileiro. Corinthians, sábado, dentro de casa. Depois, Juventude, fora. Tem que ganhar também. América Mineiro, em casa. Tem que ganhar. Bahia, em casa. Tem que ganhar. E aí, joga fora contra o Inter. Aí já começa a ficar mais complicado. Ah, mas o Inter perdeu de 5 do Fortaleza. Tá, tudo bem. O Inter ainda é um time grande e vai ser difícil jogar fora de casa contra os caras. O que eu quero dizer é o seguinte. O Palmeiras, agora, ele só tem o foco dentro do brasileiro. E precisa somar pontos, somar pontos, somar pontos, somar pontos. Porque quando chegar a Liberta, chegar a Copa do Brasil, eu imagino que vamos ter o mesmo planejamento do ano passado. De poupar no brasileiro e jogar com o time mais forte na Copa, nas Copas, no caso, né? E aí, a gente vai entrar naquela cisma lá, né? Pô, será que vai dar pra levar o campeonato brasileiro com o time reserva? Tudo vai depender do nosso desempenho, da gordura que a gente vai criar e da posição que a gente vai tá, né? Quando esse momento de priorizar a outra Copa chegar, né? A hora que o calendário afunilar, o buraco vai ser mais embaixo. Mas enfim, nesse momento precisamos somar pontos. Então uma vitória importante hoje. Espero que também venham as vitórias aí nas próximas rodadas, né? O Palmeiras entrou com um time aí nesse 4-3-3 de novo, né? Coisa que agrada muito a torcida, né? A gente faz as lives e vê o torcedor feliz porque o Palmeiras voltou a jogar com os pontas. Muito torcedor atribui que o time melhora, que o time joga mais, que o time rende mais nessa posição. Então a galera gostou. O meio campo ficou mais leve e mais técnico, né? Com Patrick de Paula, Gustavo Scarpa e Veiga, praticamente dois meias aí, né? E eu acho que o Abel deu liberdade para eles, né? O Veiga nem o Scarpa precisou jogar como um segundo volante, precisou recompor tanto. A gente via no primeiro tempo o Patrick subindo e os dois, né? Tanto o Veiga quanto o Scarpa lá na frente. Também no segundo tempo, quando era o Zé Rafael, a mesma coisa. Eles não precisavam voltar tanto, né? Então o Abel realmente entendeu que esse era um jogo em casa que a gente precisava ganhar e soltou um pouco mais o time. Depois de um susto no começo do jogo, né, que o Jailson defendeu lá, um ataque da Chape, aí a gente começou a mandar no jogo, a Chape realmente não viu mais a cor da bola e praticamente em 45 minutos a gente liquidou a fatura, né? E o que eu gostei nesse jogo, né, foi que o Palmeiras jogou daquela forma Abel, né, da forma como a gente estava acostumado a ver, que é o Palmeiras marcar forte, roubar a bola e sair em velocidade, né? Passes no chão, passes rápidos, passes verticais e principalmente encontrando o Wesley numa fase muito boa, né? O Wesley fez 2 gols, jogou muito, inclusive naquele golaço que ele fez, que foi o terceiro, ele falou, né, que se inspirou no Messi para dar aquele drible e falou também que o Abel cobrou que o Palmeiras fosse intenso desde o começo, intenso desde o primeiro minuto. Então, o Palmeiras matou o jogo no primeiro tempo, aí podia até ter feito mais, né? Atacou bem, mas tá bom. No segundo tempo, aconteceu ali do PK ter saído, entrou o Zé Rafael. Eu acho assim que o Zé Rafael, ele tem menos dinâmica que o PK e menos poder de marcação também. Então, acho que a defesa até ficou um pouco mais desprotegida sem o PK, com o Zé Rafael aí. Acho que ele tem característica um pouco diferente, né? E aí a gente sofreu nesse começo de segundo tempo, principalmente lá depois do momento que o Renan erra ele vai limpar a bola, vai dar um bicão pra estourar lá de trás, ele pega errado, volta no pé do jogador da Chape, acontece a falta. E aí acho que o Jailson também deu uma ramelada, né? A bola foi no canto dele, tudo bem, foi na entrada da área, foi um chute forte e tudo mais, mas acho que o Jailson podia ter conseguido pegar aquela bola, né? Sabe que o Jailson é um bom goleiro, então acho que deu uma rameladinha ali, a gente tomou o gol, ficou aquele clima meio estranho, a Chape vindo mais pra cima, mas acho que depois o Palmeiras adquiriu controle do jogo, não criou tanto, não atacou tanto, acho que teve duas oportunidades, uma bola do Zé Rafael pro Veiga que escorregou na hora de chutar, e teve um cruzamento do Luan que o Rony deu uma cabeçada meio de orelha ali, né, pegou mal na bola, e foi isso, né, foi isso que o Palmeiras conseguiu fazer, as substituições deixaram o Palmeiras um pouco mais
pouco mais burocrático, né? A gente perdeu aquela pegada, a gente perdeu aquela dinâmica, mas ganhou, na minha opinião, o controle do jogo, né? Que aí a Chape também parou de atacar. E aí ficou aquele negócio mais moroso, mais monótono de assistir, né? Um segundo tempo mais sonolento. Bom, no mais aí eu espero que não tenha acontecido nada de sério com o PK, porque é inegável que o jogador está crescendo de produtividade de novo. Para mim foi um dos melhores em campo no primeiro tempo. Achei a partida do Scarpa razoável, né? Não foi tão bem, mas também não foi mal. E acho que o Wesley foi o grande destaque, o grande nome do jogo, jogou muita bola. E aí, cara, é aquela coisa, né? Cada escolha que a gente tem é uma renúncia. Quando a gente joga com esse esquema com os pontas, o Wesley fica mais dentro das características dele, ele fica mais solto para jogar, ele vai render mais. O Rony vai render menos, né? Porque o Abel, ele transforma o Rony num goleador quando ele coloca o Rony para jogar perto da área. E o que o Rony precisa fazer? É basicamente finalizar. Então ele vai ter bola que vai chegar para ele finalizar. Ele jogando na ponta, ele que vai ter que carregar essa bola, ele que vai ter que construir, ele que vai ter que fazer a jogada. E me parece que ele tá sofrendo um pouco com isso, né? Então é isso, rapaziada. Cada escolha é uma renúncia. Eu não sei o que o Abel vai fazer no momento que o Dudu chegar. Se ele vai manter o 3-5-2, se ele vai voltar pro 4-3-3, se ele vai fazer um 4-4-2, se ele vai fazer um 4-2-4. Só o tempo vai dizer. Mas é uma dor de cabeça boa, né? Saber que o Dudu vai voltar e que você ganha um cara com a técnica dele. E por falando em dor de cabeça aí, né? O Daverson também tá de volta. Logo deve poder ser utilizado aí, né? O Abel tá de olho no desempenho do jogador. E cara, é aquela coisa. Eu acho que no fim das contas, pelo frigir dos ovos, o Daverson acaba vindo pra somar, né? Porque não é o jogador que a gente gostaria, nem do Daverson, nem do Borja, né? A gente queria que um centroavante realmente fosse contratado, mas o Palmeiras não vai contratar. Eu já tirei meu cavalinho da chuva, imagino que você também. E no fim das contas é isso, cara. É aquela história. Quem não tem... como é que é? Quem não tem cão, caça com gato, né? Então o Abel, ele tá nessa situação. Ele vai ter que caçar usando aí o Daverson, né? E no fim das contas é isso. Pelo menos é uma possibilidade a mais aí pro Abel, né? Bom, rapaziada, um recado antes de terminar esse vídeo. Não sei se você já tá participando do grupo do Chiqueiro. Se não, vai no link aqui dos comentários, clica, seja membro aí do canal. A gente tá fazendo um seja membro por fora do YouTube. É uma plataforma que administra e você vai ganhar acesso ao nosso grupo. E todo mês a gente vai sortear produtos pros nossos membros, né? Então o sorteio desse mês é essa camisa aqui, que é da minha coleção pessoal. Camisa original da década de 80 aqui, ó, da Adidas, beleza? A gente vai sortear para um dos nossos membros esse mês. Também vai ter sorteio de vale-compras da Foot Fanatics, materiais da própria TV Alviverde que a gente está criando. Então, cola lá, vem participar do nosso grupo e todo mês vai ter um sorteio muito legal, beleza? Então é isso, rapaziada. Bom início de semana a todo mundo. Tamo junto. Eu quero saber a sua opinião também. Deixa aí no vídeo, se inscreve no canal caso você não seja inscrito. Deixe seu like também para ajudar, beleza? É de graça. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Falou.